imagens ajudam a dar forma a várias passagens das nossas vidas. Pode ser uma fotografia, um filme ou textos de um livro que nos transportam para momentos especiais. O Som em Cena traz as memórias da produção de um videoclipe que ajuda a lembrar dos momentos da vida em que tudo era descomplicado. Felicidade, flor da idade, os primeiros dias meus. Felicidade, gente que sorri em todo lugar. Despenteia, cabeleira, joga os sonhos pelo ar. É, essa música, porque eu tive uma infância bem no interior, assim, né? Tinha uma fazenda lá do meu avô, né, da minha mãe. E a gente passava as férias lá, todo fim de semana ia lá. E quando eu comecei a fazer essa letra e pensar na ideia da letra, eu lembrei muito da minha infância, desses momentos com a família, sabe? E essa ideia toda eu passei pro Daniel, pra Clarinha, quando eles queriam saber a respeito da letra, né, do que eu queria dizer na letra, assim. E eu passei isso pra ele, eu acho que eles retrataram bem, assim, quando eles planejar essa ideia do parque, né, das crianças. Ia ser várias coisas, a gente tinha muitas ideias miraculosas, assim, e aí não dava porque não tinha dinheiro, aí depois mudou o conceito. Um videoclipe, ele te permite, né, assim, muito, é uma coisa muito aberta, né, assim, de criatividade, você pode criar, assim, o formato, a linguagem, você pode propor. Então, isso já chama muito, assim, né? Porque já é um convite à criatividade, assim. E uma produção mais aberta mesmo, sei lá, assim, não tem uma hierarquia, sabe? As pessoas podem ficar à vontade, pode recriar, e não deu certo, pode, né? Eu acho que é mais esse, assim, é esse campo, assim, que ele é muito convidativo. O clipe, por si só, já trabalha a simplicidade, né? A gente tocou com os meninos, vamos fazer uma coisa que fique dentro da nossa possibilidade de produção. E eu acho que é aí que está a beleza, né? As coisas mais bonitas vêm da simplicidade, né? O Parque Municipal, ele teve uma presença muito forte, assim, na minha infância. Acho que de várias crianças aqui de Belo Horizonte. Então, eu já fiquei super feliz, assim, de fazer o clipe aqui. E também, assim, essa coisa das brincadeiras, né? Igual o Neto falou, da inocência, né? Assim, de brincar, de não ter medo de vacilar, de se aprende com os erros. É essa coisa da inocência mesmo, assim, que a gente tem quando a gente é criança. Até a ideia do clipe da gente não ficar se mostrando demais a gente, entendeu? De mostrar mais as crianças, os brinquedos, né, a natureza junto da cidade, né? A gente filmou aqui 2 dias no parque. E aí chegamos em casa, eu achei que, assim, as imagens que valiam mesmo, geralmente, né, assim, a gente pegava uma ou outra, assim, sabe? Um recorte pequenininho da cena, assim. E aí deu, e o videoclipe tem 4 minutos, mais ou menos, né? Vocês fizeram o primeiro corte? É, a gente fez o primeiro, mas, assim, eu queria picotar mais, sabe? E aí, não, sabe, eu achava que faltava uma coisa. E aí, só que eu fiz aqui em Belo Horizonte e o Daniel tava morando em São Paulo. Aí a gente combinou, eu monto aqui, você monta aí, e quando a gente for, algum dia que a gente encontrar, a gente, sei lá, a gente senta e vê, sei lá. Ou a gente faz 2 versões de videoclipe, ou a gente junta os dois, sei lá, tava uma coisa meio solta, assim. Aí ele montou lá, e aí as nossas versões não tinham nada a ver, mas, assim, os dois sentiam, eu senti uma falta de uma dinâmica mesmo. Cada um estava envolvido com o projeto, com o trabalho e tal, e aí, até encontrar com a banda, e foi um processo que foi meio aos poucos, assim. Eu convidei o Breno, que fez a câmera, e aí ele topou, e aí quando a gente ia gravar, o Daniel foi morar em São Paulo, aí protelou um pouco mais, aí a gente esperou uma época que ele estaria aqui. E aí foi isso. Desde o início eu queria muito que tivesse a cena do trombone, né? Que eu achei que o solo do trombone no final, ele é muito bonito. Então, isso foi uma coisa que desde o início eu fiz questão que tivesse, que a gente contasse muito com o trombonista que toca com a banda. E eu acho que, então, essa parte final do clipe pra mim ela é muito especial, assim. A gente deixou o CD com ele e a gente queria fazer um clipe e tudo.
E a gente deixou bem livre para ele escolher a música, assim. Escolhe a que você acha que tem mais a ver, assim, que você escuta e já bate, assim, né? E aí ele veio com a proposta de fazer com essa música em todo lugar. Que, inclusive, já era uma que a gente já sempre pensou em fazer, assim. Já tinha esse conceito dos ciclos da vida, da leveza da infância, dessa coisa inocente, pura, alegre, assim, né? Uma alegria, assim, muito natural, sabe? E aí é fácil, né? Você vai passeando aqui pelo parque e você vai pensando, assim, já vai mais uma coisa do sensível, do olhar, assim mesmo. A cena do algodão doce, eu vi que tinha três comendo, sabe? Eles estavam muito natural. E aí eu chamei o Breno, falei, aí a gente foi meio escondido, filmamos, sabe? Foi tudo natural, a gente não pediu criança pra fazer nada. Aí tem até uma hora da Malu que ela faz assim, ela entra embaixo do braço, mas isso foi tudo natural. E ele ficou meio perto dela e ele foi pegando, e tem uma hora que ela começou a brincar, a gente começou a falar que tinha uma coisa dentro da câmera, aí ela começou a olhar. Usei uma lomo que é, né, assim, ela tira um tanto de foto na sequência, aí você tem que revelar, escanear, recortar uma por uma, porque um frame tira quatro fotos, aí você tem que recortar cada uma, virar, que assim foi o processo que deu mais trabalho. Um trabalho de 4 minutos, pra você tratar corte a corte, é muito complicado. Então, o trabalho se arrastou assim por mais alguns meses, mas acabei focando mesmo em correção de cor e propondo um recorte. Os meninos me entregaram as imagens em tela cheia, em Full HD. E eu queria, propor para eles que o clipe se dividisse em momentos distintos, já que eles já estavam usando o Super 8, já me entregaram a montagem com o Super 8 no arquivo. Então eu tinha achado legal isso, deu momentos diferentes e que de certa forma, apesar de ter fontes de captação diferentes, as imagens têm o mesmo contexto que crianças. Então eu estava querendo arrumar um jeito mais gráfico assim para poder identificar esses momentos. Aí eu propus para eles um recorte de imagem, que são aquelas tarjas pretas, e fiz o processo, o trabalho de correção de cor. Então, o meu trabalho foi o último, assim, do processo todo. Tava fazendo um vídeo de uma senhora, assim, que ela chama Carolina, uma gracinha ela. E aí eu fui pedir pra... Aí eu perguntei, assim, falei, porque aí tinha um acervo enorme de Super 8, que ela estava fazendo com, né, com imagens da família e tal, e eu perguntei se eu poderia usar essas imagens. E aí ela cedeu numa boa, porque o marido dela, ele tinha uma câmera Super 8 e eles viajavam pelo mundo todo. E aí ela... E eles tinham muito material, sabe? Essas crianças aqui, hoje já são pais, já estão virando, né, pais e vão ter outras crianças. E essa coisa do ciclo, a gente abordou muito no clipe também, por causa do... Tanto da música, que a música ela tem uma coisa do girar, né? Você sente assim, essa coisa da música indo, voltando, do som, né? Que vai crescendo e vai girando, quanto também dos próprios brinquedos, né? Foi super prazeroso, assim, ter feito esse trabalho com a banda, que é um pessoal muito, muito legal, muito querido nosso. E... Enfim, a gente gostou muito também do resultado. Isso aí, pessoal. A gente queria convidar vocês a assistirem o nosso clipe de Em Todo Lugar, que tá lindo, maravilhoso. Espero que vocês curtam. E é isso. Assistam. Despenteia, cabeleira, joga os sonhos pelo ar. Tira a mágoa da tomada. De todo lugar. De todo lugar. Pé na terra, fé na espera, nas crianças de amanhã. Mel de abelha, tá na veia, é só destilar. Vacilar pra baixar a bola e se vacinar.
Fim de mais uma edição do Som em Cena. Se você quiser ver a produção do seu videoclipe, entre em contato com a gente pelas redes sociais ou pela página da TV Horizonte. E até a próxima. Tchau!